Eram 4 horas da manhã, meu cachorro de guarda latiu. Levantei para ver o que era e vesti meu casaco de frio. Eu vi quando chegou o mensageiro, amontado num burro tudinho. Apiou e me disse bom dia, e o bolso da bodrana ele abriu. Uma carta o rapaz me entregou e de novo amontou e na estrada sumiu. Dei a carta pro meu irmão ler, ele leu e me olhando sorriu. É o convite pra nós ir na festa, vai haver um grande desafio. O papai já correu pro vizinho, foi chamar o vovô e o titio. Nós cheguemos a pular de contente, lá em casa ninguém mais dormiu. Pra quebrar aquele campeonato, nem com o sindicato ninguém conseguiu. Violeiro que mandou convite, mora lá do outro lado do rio. Eles pensam que nós não vai lá, mas nós temos caboclo de brio. A peteca aqui do nosso lado, por enquanto no chão não caiu. Quando nós chegamos no catira, os mais fracos na hora sumiu. Só cantemos moda de campeão e os tais que era bom nem sequer reagiu. Perguntei para o dono da festa, onde foi que o senhor conseguiu esse style violeiro famoso que as modas de nós engoliu. O festeiro ficou pensativo e mordeu o cigarro e cuspiu. Vocês são dois caboclos batuta, pode crer quem falou não fugiu. Teve alguém que cantar experimentou, mas o peito falhou e a voz não saiu. A viola nós faz de encomenda, nosso peito é tratado e sadio. Já cantemos 3 noites seguidas e as modas nós não repetiu. Quem repete é relógio de igreja e o triste cantar do tizil. E agora com essa vitória, ainda mais nossa fama subiu. E vocês não devem discutir, se viemos aqui foi vocês quem pediu. Essa ficou filé.